Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Bom, onde é que eu estou? Estou aqui em Floripa, Florianópolis, aqui na Ilha da Magia. Estou aqui na Avenida Beira Mar Norte. Vai ficar um pouco barulhento o vídeo, porque eu estou aqui na avenida, então passa muitos carros. Então eu vou falar rapidinho com vocês e um outro dia eu acho um local mais tranquilo para conversar. Bom, eu fiquei em Curitiba, acabei não fazendo vídeos lá, porque eu fiquei doente, eu peguei uma virose lá, fiquei vários dias de cama. E também porque eu tenho vários vídeos já de Curitiba, eu tenho mais de 10 vídeos que eu já tenho de Curitiba. Quem não viu ainda, eu vou deixar aqui uma playlist aqui em cima do card aqui para vocês acessarem. Nessa playlist eu fiz vários vídeos em vários locais de Curitiba. E aqui em Florianópolis, apesar de eu não estar aí numa praia específica, eu estou aqui no centro, hospedada aqui no centro, estou perto aí de transportes públicos que vai me dar acesso então a várias praias aqui da ilha. E eu vou fazer alguns vídeos para vocês também no canal, aqui para o canal. Então eu peço desculpas aí pelo sumiço que eu tive um mês sem postar vídeo, mas eu estou retomando aí com os vídeos aqui para o canal. Espero que vocês gostem aí do meu passeio que eu estou fazendo aqui na Ilha da Magia. Eu deixo um grande abraço aqui de Florianópolis para vocês e espero vocês aí no próximo vídeo. Tchau! Tem essa prainha aqui, olha. Não sei se chama São Luís ou São Francisco. Diz que ela é própria para banho. Ontem eu passei aqui, vi um senhor entrando na água. Não tive coragem de trazer ainda como chama? Uma toalha para deitar aqui, mas é uma opção também, porque é bem pertinho de casa, ó. Tem uma faixazinha de areia aqui. Dá para deitar aqui, se quiser molhar os pés ali na água, dá também. E uma coisa que eu achei bem interessante, que eu não tive crise de rinite aqui na praia. Lá em Portugal e na Espanha toda, eu chegava perto do mar, eu tinha crise de rinite. Aqui não, tô aqui na beira da praia aqui e tô bem tranquila, não tô tendo crise nenhuma aqui, não atacou a rinite, graças a Deus. Estranho, né? Não sei porquê. Ai, mais uma prainha aqui também, ó. Que tem gente já sentado ali. Acho que deve dar pra sentar aí também, tomar um sol, ó.